Seu pensamento gera uma frequência que molda seu campo energético. Quando você escolhe expressar o bem, sua vibração se eleva e você passa a atrair energias que refletem essa nova sintonia. Cada palavra gentil, cada pensamento construtivo é como uma senha vibracional, sintonizando sua mente à energia que tudo cria. Você passa a permitir que o bem se manifeste em sua vida naturalmente. Olá, é um enorme prazer te receber em nosso canal. Meu nome é Andréia Rocha e estarei junto com você durante todo esse processo. Antes de começar, escreva nos comentários: eu sou a energia que tudo cria. Peço também que deixe o seu like. Gratidão por você estar aqui. Vamos começar? Divina Presença, que a luz das minhas palavras se expanda como ondas de amor. Meu pensamento carrega a vibração da harmonia, da abundância e da paz. Que minhas expressões se tornem sementes de bênçãos. Eu transformo tudo que toco em beleza e prosperidade. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Tudo que digo nasce do bem e retorna multiplicado em alegria. Minha voz é instrumento de criação. Minha mente se sintoniza ao fluxo da vida. A energia do bem encontra em mim um canal aberto para se expandir. Eu me uno ao campo que tudo cria. Eu permito que milagres aconteçam em cada área da minha existência. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divina Presença, que a luz das minhas palavras se expanda como ondas de amor. Meu pensamento carrega a vibração da harmonia, da abundância e da paz. Que minhas expressões se tornem sementes de bênçãos. Eu transformo tudo que toco em beleza e prosperidade. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Tudo que digo nasce do bem e retorna multiplicado em alegria.
Minha voz é instrumento de criação. Minha mente se sintoniza ao fluxo da vida. A energia do bem encontra em mim um canal aberto para se expandir. Eu me uno ao campo que tudo cria. Eu permito que milagres aconteçam em cada área da minha existência. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divina Presença, que a luz das minhas palavras se expanda como ondas de amor. Meu pensamento carrega a vibração da harmonia, da abundância e da paz. Que minhas expressões se tornem sementes de bênçãos. Eu transformo tudo que toco em beleza e prosperidade. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Tudo o que digo nasce do bem e retorna multiplicado em alegria. Minha voz é instrumento de criação. Minha mente se sintoniza ao fluxo da vida. A energia do bem encontra em mim um canal aberto para se expandir. Eu me uno ao campo que tudo cria. Eu permito que milagres aconteçam em cada área da minha existência. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divina Presença, que a luz das minhas palavras se expanda como ondas de amor. Meu pensamento carrega a vibração da harmonia, da abundância e da paz. Que minhas expressões se tornem sementes de bênçãos. Eu transformo tudo que toco em beleza e prosperidade. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Tudo o que digo nasce do bem e retorna multiplicado em alegria.
Minha voz é instrumento de criação. Minha mente se sintoniza ao fluxo da vida. A energia do bem encontra em mim um canal aberto para se expandir. Eu me uno ao campo que tudo cria. Eu permito que milagres aconteçam em cada área da minha existência. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divina Presença, que a luz das minhas palavras se expanda como ondas de amor. Meu pensamento carrega a vibração da harmonia, da abundância e da paz. Que minhas expressões se tornem sementes de bênçãos. Eu transformo tudo que toco em beleza e prosperidade. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Tudo o que digo nasce do bem e retorna multiplicado em alegria. Minha voz é instrumento de criação. Minha mente se sintoniza ao fluxo da vida. A energia do bem encontra em mim um canal aberto para se expandir. Eu me uno ao campo que tudo cria. Eu permito que milagres aconteçam em cada área da minha existência. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divina Presença, que a luz das minhas palavras se expanda como ondas de amor. Meu pensamento carrega a vibração da harmonia, da abundância e da paz. Que minhas expressões se tornem sementes de bênçãos. Eu transformo tudo que toco em beleza e prosperidade. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Tudo o que digo nasce do bem e retorna multiplicado em alegria.
Minha voz é instrumento de criação. Minha mente se sintoniza ao fluxo da vida. A energia do bem encontra em mim um canal aberto para se expandir. Eu me uno ao campo que tudo cria. Eu permito que milagres aconteçam em cada área da minha existência. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divina Presença, que a luz das minhas palavras se expanda como ondas de amor. Meu pensamento carrega a vibração da harmonia, da abundância e da paz. Que minhas expressões se tornem sementes de bênçãos. Eu transformo tudo que toco em beleza e prosperidade. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Tudo o que digo nasce do bem e retorna multiplicado em alegria. Minha voz é instrumento de criação. Minha mente se sintoniza ao fluxo da vida. A energia do bem encontra em mim um canal aberto para se expandir. Eu me uno ao campo que tudo cria. Eu permito que milagres aconteçam em cada área da minha existência. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divina Presença, que a luz das minhas palavras se expanda como ondas de amor. Meu pensamento carrega a vibração da harmonia, da abundância e da paz. Que minhas expressões se tornem sementes de bênçãos. Eu transformo tudo que toco em beleza e prosperidade. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Tudo o que digo nasce do bem e retorna multiplicado em alegria.
Minha voz é instrumento de criação. Minha mente se sintoniza ao fluxo da vida. A energia do bem encontra em mim um canal aberto para se expandir. Eu me uno ao campo que tudo cria. Eu permito que milagres aconteçam em cada área da minha existência. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divina Presença, que a luz das minhas palavras se expanda como ondas de amor. Meu pensamento carrega a vibração da harmonia, da abundância e da paz. Que minhas expressões se tornem sementes de bênçãos. Eu transformo tudo que toco em beleza e prosperidade. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Tudo o que digo nasce do bem e retorna multiplicado em alegria. Minha voz é instrumento de criação. Minha mente se sintoniza ao fluxo da vida. A energia do bem encontra em mim um canal aberto para se expandir. Eu me uno ao campo que tudo cria. Eu permito que milagres aconteçam em cada área da minha existência. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divina Presença, que a luz das minhas palavras se expanda como ondas de amor. Meu pensamento carrega a vibração da harmonia, da abundância e da paz. Que minhas expressões se tornem sementes de bênçãos. Eu transformo tudo que toco em beleza e prosperidade. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Tudo o que digo nasce do bem e retorna multiplicado em alegria.
Minha voz é instrumento de criação. Minha mente se sintoniza ao fluxo da vida. A energia do bem encontra em mim um canal aberto para se expandir. Eu me uno ao campo que tudo cria. Eu permito que milagres aconteçam em cada área da minha existência. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divina Presença, que a luz das minhas palavras se expanda como ondas de amor. Meu pensamento carrega a vibração da harmonia, da abundância e da paz. Que minhas expressões se tornem sementes de bênçãos. Eu transformo tudo que toco em beleza e prosperidade. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Tudo o que digo nasce do bem e retorna multiplicado em alegria. Minha voz é instrumento de criação. Minha mente se sintoniza ao fluxo da vida. A energia do bem encontra em mim um canal aberto para se expandir. Eu me uno ao campo que tudo cria. Eu permito que milagres aconteçam em cada área da minha existência. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divina Presença, que a luz das minhas palavras se expanda como ondas de amor. Meu pensamento carrega a vibração da harmonia, da abundância e da paz. Que minhas expressões se tornem sementes de bênçãos. Eu transformo tudo que toco em beleza e prosperidade. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Tudo o que digo nasce do bem e retorna multiplicado em alegria.
Minha voz é instrumento de criação. Minha mente se sintoniza ao fluxo da vida. A energia do bem encontra em mim um canal aberto para se expandir. Eu me uno ao campo que tudo cria. Eu permito que milagres aconteçam em cada área da minha existência. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divina Presença, que a luz das minhas palavras se expanda como ondas de amor. Meu pensamento carrega a vibração da harmonia, da abundância e da paz. Que minhas expressões se tornem sementes de bênçãos. Eu transformo tudo que toco em beleza e prosperidade. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Tudo o que digo nasce do bem e retorna multiplicado em alegria. Minha voz é instrumento de criação. Minha mente se sintoniza ao fluxo da vida. A energia do bem encontra em mim um canal aberto para se expandir. Eu me uno ao campo que tudo cria. Eu permito que milagres aconteçam em cada área da minha existência. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divina Presença, que a luz das minhas palavras se expanda como ondas de amor. Meu pensamento carrega a vibração da harmonia, da abundância e da paz. Que minhas expressões se tornem sementes de bênçãos. Eu transformo tudo que toco em beleza e prosperidade. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Tudo o que digo nasce do bem e retorna multiplicado em alegria.
Minha voz é instrumento de criação. Minha mente se sintoniza ao fluxo da vida. A energia do bem encontra em mim um canal aberto para se expandir. Eu me uno ao campo que tudo cria. Eu permito que milagres aconteçam em cada área da minha existência. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divina Presença, que a luz das minhas palavras se expanda como ondas de amor. Meu pensamento carrega a vibração da harmonia, da abundância e da paz. Que minhas expressões se tornem sementes de bênçãos. Eu transformo tudo que toco em beleza e prosperidade. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Tudo que digo nasce do bem e retorna multiplicado em alegria. Minha voz é instrumento de criação. Minha mente se sintoniza ao fluxo da vida. A energia do bem encontra em mim um canal aberto para se expandir. Eu me uno ao campo que tudo cria. Eu permito que milagres aconteçam em cada área da minha existência. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divina Presença, que a luz das minhas palavras se expanda como ondas de amor. Meu pensamento carrega a vibração da harmonia, da abundância e da paz. Que minhas expressões se tornem sementes de bênçãos. Eu transformo tudo que toco em beleza e prosperidade. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Tudo que digo nasce do bem e retorna multiplicado em alegria.
Minha voz é instrumento de criação. Minha mente se sintoniza ao fluxo da vida. A energia do bem encontra em mim um canal aberto para se expandir. Eu me uno ao campo que tudo cria. Eu permito que milagres aconteçam em cada área da minha existência. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divina Presença, que a luz das minhas palavras se expanda como ondas de amor. Meu pensamento carrega a vibração da harmonia, da abundância e da paz. Que minhas expressões se tornem sementes de bênçãos. Eu transformo tudo que toco em beleza e prosperidade. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Tudo o que digo nasce do bem e retorna multiplicado em alegria. Minha voz é instrumento de criação. Minha mente se sintoniza ao fluxo da vida. A energia do bem encontra em mim um canal aberto para se expandir. Eu me uno ao campo que tudo cria. Eu permito que milagres aconteçam em cada área da minha existência. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divina Presença, que a luz das minhas palavras se expanda como ondas de amor. Meu pensamento carrega a vibração da harmonia, da abundância e da paz. Que minhas expressões se tornem sementes de bênçãos. Eu transformo tudo que toco em beleza e prosperidade. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Tudo o que digo nasce do bem e retorna multiplicado em alegria.
Minha voz é instrumento de criação. Minha mente se sintoniza ao fluxo da vida. A energia do bem encontra em mim um canal aberto para se expandir. Eu me uno ao campo que tudo cria. Eu permito que milagres aconteçam em cada área da minha existência. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divina Presença, que a luz das minhas palavras se expanda como ondas de amor. Meu pensamento carrega a vibração da harmonia, da abundância e da paz. Que minhas expressões se tornem sementes de bênçãos. Eu transformo tudo que toco em beleza e prosperidade. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Tudo o que digo nasce do bem e retorna multiplicado em alegria. Minha voz é instrumento de criação. Minha mente se sintoniza ao fluxo da vida. A energia do bem encontra em mim um canal aberto para se expandir. Eu me uno ao campo que tudo cria. Eu permito que milagres aconteçam em cada área da minha existência. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divina Presença, que a luz das minhas palavras se expanda como ondas de amor. Meu pensamento carrega a vibração da harmonia, da abundância e da paz. Que minhas expressões se tornem sementes de bênçãos. Eu transformo tudo que toco em beleza e prosperidade. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Tudo o que digo nasce do bem e retorna multiplicado em alegria.
Minha voz é instrumento de criação. Minha mente se sintoniza ao fluxo da vida. A energia do bem encontra em mim um canal aberto para se expandir. Eu me uno ao campo que tudo cria. Eu permito que milagres aconteçam em cada área da minha existência. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divina Presença, que a luz das minhas palavras se expanda como ondas de amor. Meu pensamento carrega a vibração da harmonia, da abundância e da paz. Que minhas expressões se tornem sementes de bênçãos. Eu transformo tudo que toco em beleza e prosperidade. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Tudo o que digo nasce do bem e retorna multiplicado em alegria. Minha voz é instrumento de criação. Minha mente se sintoniza ao fluxo da vida. A energia do bem encontra em mim um canal aberto para se expandir. Eu me uno ao campo que tudo cria. Eu permito que milagres aconteçam em cada área da minha existência. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divina Presença, que a luz das minhas palavras se expanda como ondas de amor. Meu pensamento carrega a vibração da harmonia, da abundância e da paz. Que minhas expressões se tornem sementes de bênçãos. Eu transformo tudo que toco em beleza e prosperidade. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Tudo o que digo nasce do bem e retorna multiplicado em alegria.
Minha voz é instrumento de criação. Minha mente se sintoniza ao fluxo da vida. A energia do bem encontra em mim um canal aberto para se expandir. Eu me uno ao campo que tudo cria. Eu permito que milagres aconteçam em cada área da minha existência. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divina Presença, que a luz das minhas palavras se expanda como ondas de amor. Meu pensamento carrega a vibração da harmonia, da abundância e da paz. Que minhas expressões se tornem sementes de bênçãos. Eu transformo tudo que toco em beleza e prosperidade. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Tudo o que digo nasce do bem e retorna multiplicado em alegria. Minha voz é instrumento de criação. Minha mente se sintoniza ao fluxo da vida. A energia do bem encontra em mim um canal aberto para se expandir. Eu me uno ao campo que tudo cria. Eu permito que milagres aconteçam em cada área da minha existência. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divina Presença, que a luz das minhas palavras se expanda como ondas de amor. Meu pensamento carrega a vibração da harmonia, da abundância e da paz. Que minhas expressões se tornem sementes de bênçãos. Eu transformo tudo que toco em beleza e prosperidade. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Tudo o que digo nasce do bem e retorna multiplicado em alegria.
Minha voz é instrumento de criação. Minha mente se sintoniza ao fluxo da vida. A energia do bem encontra em mim um canal aberto para se expandir. Eu me uno ao campo que tudo cria. Eu permito que milagres aconteçam em cada área da minha existência. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divina Presença, que a luz das minhas palavras se expanda como ondas de amor. Meu pensamento carrega a vibração da harmonia, da abundância e da paz. Que minhas expressões se tornem sementes de bênçãos. Eu transformo tudo que toco em beleza e prosperidade. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Tudo o que digo nasce do bem e retorna multiplicado em alegria. Minha voz é instrumento de criação. Minha mente se sintoniza ao fluxo da vida. A energia do bem encontra em mim um canal aberto para se expandir. Eu me uno ao campo que tudo cria. Eu permito que milagres aconteçam em cada área da minha existência. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divina Presença, que a luz das minhas palavras se expanda como ondas de amor. Meu pensamento carrega a vibração da harmonia, da abundância e da paz. Que minhas expressões se tornem sementes de bênçãos. Eu transformo tudo que toco em beleza e prosperidade. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Tudo o que digo nasce do bem e retorna multiplicado em alegria.
Minha voz é instrumento de criação. Minha mente se sintoniza ao fluxo da vida. A energia do bem encontra em mim um canal aberto para se expandir. Eu me uno ao campo que tudo cria. Eu permito que milagres aconteçam em cada área da minha existência. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divina Presença, que a luz das minhas palavras se expanda como ondas de amor. Meu pensamento carrega a vibração da harmonia, da abundância e da paz. Que minhas expressões se tornem sementes de bênçãos. Eu transformo tudo que toco em beleza e prosperidade. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Tudo o que digo nasce do bem e retorna multiplicado em alegria. Minha voz é instrumento de criação. Minha mente se sintoniza ao fluxo da vida. A energia do bem encontra em mim um canal aberto para se expandir. Eu me uno ao campo que tudo cria. Eu permito que milagres aconteçam em cada área da minha existência. Assim seja. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.